Olá para você que está assistindo esse vídeo, seja muito bem-vindo ao canal. Eu sempre fui apreciador de histórias sobrenaturais, aquelas coisas que ninguém consegue explicar. Quando eu era mais novo, em noites que faltava energia, minha tia, que morava próximo à minha casa, fazia uma fogueira e se reuniam muitas pessoas conhecidas em volta desta fogueira, para baterem papo sobre a vida e jogar conversa fora. Mas o que mais se falava nessas fogueiras eram histórias sobrenaturais, dos tempos dos mais velhos, quando aqui no meu bairro não se existiam nem estradas, eram apenas trilhas no meio do mato. Eu era criança quando eu ouvi essas histórias, mas me lembro como se fosse ontem. Contaria alguma dessas histórias aqui para vocês. Certa vez, meu finado tio estava vindo embora do serviço para sua casa. Já estava começando a escurecer, e ao longe ele viu aquela silhueta de dois homens subindo na direção contrária. Pareciam dois homens, pois eram bem altos, e como estava meio escuro, ele pensou consigo mesmo: vou apertar logo o passo, pois logo vai escurecer. E ao longe ele via aquelas duas pessoas, pareciam homens mesmo, mas bem altos. À medida que eles iam se aproximando, dava para ver nitidamente que se tratavam de dois homens. Meu tio pensou: deve ser algum conhecido. Mas vocês sabem como são, né? Como é, né? Em lugares pequenos, todo mundo se conhece. Ele continuou andando, mais rápido para chegar logo em casa. E quando foi se aproximando e olhou para os homens, tomou um baita de um susto. Quando ele olhou para os homens, percebeu que eles não tinham cabeça. Era só o corpo andando sem a cabeça. Naquele momento ele travou. Aquelas duas imagens passaram por ele. E assim que passaram por ele, ele olhou e não tinha mais ninguém. Eles haviam sumido. Ele na hora destravou e foi correndo para sua casa. As pessoas mais antigas diziam ver no meio das árvores, em noite de quaresma, uma bola de fogo que ficava passando entre as árvores. Ela ia e via, e ficava, até sumir no matagal. Ninguém sabia dizer o que era aquilo, e ninguém tinha coragem também de ir lá ver o que era. As pessoas só olhavam de longe, de suas janelas. Certa vez também na quaresma, um jovem que gostava muito de festas, de bebedeira e sair com os amigos, estava planejando ir numa festa que ia acontecer na cidade vizinha. Ia ser uma daquelas festas de arromba, como as pessoas costumavam falar naquela época. Mas sua mãe lhe alertava: você sabe muito bem que não é bom sair à noite, principalmente na quaresma. Quanto já não lhe falei que é perigoso? Mas sabe como são os jovens, né? Não deu ouvidos à sua mãe e foi. Foi para a festa. Bebeu, mas não a ponto de se embriagar. Dançou, curtiu bastante e por volta das 2:30 da manhã estava vindo embora sozinho. E perto da saída da cidade, onde acabava a iluminação elétrica de postes, era só escuridão. Ele se deparou perto de um poste com um homem que estava com uma roupa toda preta, como se fosse um daqueles sobretudos que vai até o pé, e um chapéu bem grande que cobria seu rosto. O homem lhe parou e perguntou se ele não tinha isqueiro ou fósforo para acender o seu cigarro. Ele então bateu a mão no bolso e viu um isqueiro e emprestou para o homem. Um homem esquisito. Não dava para ver seu rosto e sua voz era meio estranha. Mas ele nem ligou. Assim que o homem acendeu o isqueiro e o fogo iluminou seu rosto, o rapaz quase que morre do coração com o tamanho susto que tomou. O rosto do homem estava deformado, como se estivesse se transformando em algum bicho ou monstro. O rapaz ficou travado com aquela cena, e o bicho olhando para ele com aqueles olhos vermelhos. O rapaz então, quase chorando, conseguiu destravar-se e foi correndo embora para sua casa. Minha tia vivia nos dizendo que na quaresma não se deve brincar com coisas que não conhece, principalmente o sobrenatural. Não devemos duvidar do desconhecido. Ouvi muitas histórias além dessas, e contarei em outro vídeo.
Agradeço a você pelo acesso. E se tiver algum relato, mande para nós no e-mail que está aí na descrição. Muito obrigado pelo seu acesso e até a próxima.